Bom, nós estamos hoje aqui em Craiova, nossa cidade na Romênia. Nós estamos em uma das comunidades ciganas. Essa aqui é um terreno que tem aproximadamente 5 famílias e uma das famílias cedeu um espaço para que acontecesse um projeto de alfabetização com essas crianças. 90% das crianças dessa comunidade não sabem ler, não sabem escrever, não frequentam a escola. Então nós estamos aqui hoje apoiando esse projeto de alfabetização que começou em outubro do ano passado e ele acontece 2 vezes por semana, então as crianças elas aprendem um pouco sobre Jesus, oram, adoram ao Senhor. E também aprendem a ler e escrever.